E aí pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui com mais um unboxing. Pacotinho aí veio do Carrefour. Tá aqui ó, Carrefour. E isso aqui é um aspirador de pó daqueles portáteis. Eu comprei aí para fazer limpeza de carro e também do meu computador, galera. Eu vi aqui, ele tem um bico que me interessou bastante, que vai servir para o meu propósito. E deixa eu ver aqui. Ah, tá certo. Pedi 220, ó, tá aqui 220. Ele tem 100 watts. E vou só ver agora se realmente ele tem alguma potência. Ele vai servir para o propósito. Enquanto eu estou fazendo a abertura aqui, se você não é inscrito ainda no canal, galera, já se aproveita aí, se inscreve, deixa o like para estar ajudando e bora aqui mostrar o que que vem. Bom, tá aqui tudo que vem na embalagem, vem manuais e o próprio aspirador em si. Tem o certificado de garantia, manual. O que é isso aqui? Isso aqui é um outro manual. Tem duas línguas aqui. Isso aqui está em português de Portugal e aqui em português de Brasil. Não, espanhol e português. Isso aqui é o guia, provavelmente é o guia rápido. Bom, vou colocar aqui na embalagem e vamos abrir aqui. Produto. É bem leve, bem compacto também. Embora pareça na cor preta, ele é azul marinho mesmo, galera. Eu vi em alguns lugares dizendo que era azul marinho, mas nas fotos aí parece que ele é preto, mas não é não, é, tá certa a informação, realmente ele é azul marinho. O cabo, ele é, se eu não me engano, ele tem 3 metros, acho, de cabo aqui. Vem uma quantidade bacana. E aqui onde a gente abre, o filtro dele é lavável, tá aqui. Olha aí a frente. Você vai colocar aqui. Bem simples, aqui é o botão de ligar e desligar. Isso aqui que é o que mais me interessava. Então, aqui é a ponta grande e se você precisar de cantos ou lugares menores, como eu preciso para computador, tá aqui o biquinho que é só virar e ele já encaixa aqui. Você não perde, nem tem que ficar carregando para lugar nenhum. Ele vai estar aqui sempre à mão. Opa! Ah, tá. Por isso que deu trabalho. Então você empurra ele um pouquinho para frente para sair. Deixa eu ver se é isso mesmo. Não, não é. Para sair, você puxa aqui. Você só puxa aqui e coloca. E para encaixar ele, a hora que você colocar aqui, galera, ele não vai entrar. Então, abaixa e empurra para trás, para ele encaixar. Bom, deixa eu ligar ele aqui para ver o nível de ruído e também se ele tem uma boa sucção aí, um bom poder. Tem uma potência muito elevada.
mas vai servir bem, com certeza, para tirar alguma sujeirinha de carro. Aqui é mais forte, ele puxa mais. Aqui é onde sai o ar. Não sei se deu para vocês escutarem aí com barulho, acho que não. Bom, ele não tem um poder muito forte assim, como um aspirador normal, mas serve bem para o propósito, porque ele vai com certeza aspirar bem, sem risco de que você sugue alguma peça, principalmente quando vai colocar no CPU, ele sugar algum, tirar algum parafuso, algum jump do sistema eletrônico aí da placa. Enfim, é por isso que o pessoal não usa, não recomenda aspirador normal, porque ele tem uma potência muito grande. Mas esse aqui, principalmente quando você coloca esse biquinho aqui, a potência dele não é tão alta, então não vai interferir, ele vai puxar apenas a poeira mesmo, a sujeira. E eu acho que com certeza vai servir bem pro que eu precisava. Então, o unboxing de hoje foi esse. O aspirador compacto Electrolux The Boss. Se você não é inscrito ainda no canal, se inscreva. Se você já é inscrito, deixa o seu like, compartilhe o vídeo. E até o próximo, um forte abraço a todos. Fui!